Tem mais gente deixando a Globo? Isso mesmo. Segundo o colunista, Patrícia Poeta vai trocar a Globo pela Record, pelo canal do Bispo. Mas quando é isso? Fala galera, Léo Dias, o colunista Léo Dias, o Fofocalizando e do UOL, divulgou uma matéria informando que Patrícia Poeta estaria negociando com a Record para apresentar um programa na emissora e poderia deixar a TV Globo muito em breve. A notícia pegou muita gente que trabalha com TV ou que gosta da TV de surpresa. E o jornalista contou que a Record, inclusive, já está preparando para receber a contratada de peso e que poderia alavancar sua audiência. O colunista explicou que ainda Patrícia Poeta está esperando o final do seu contrato com a Globo para trocar de emissora após 19 anos. A jornalista e a apresentadora começou como garota do tempo, depois foi se destacando e chegou ao cargo de destaque no jornalismo, mas saiu na esperança de ter um programa de entretenimento. Como todo mundo sabe, Patrícia Poeta substitui Ana Maria Braga, quando está de férias, Fátima Bernardes, e faz parte daquela equipe, André Marques, Thiago Leifert, Cissa Guimarães, Zeca Camargo, no É de Casa. Muita gente acredita que a Record está levando alguém de peso, de muito peso, para o canal do Bispo. Tem gente que diz que não. Mas e você? Você acha que tem espaço para Patrícia Poeta na Record? Você acha que a Globo está perdendo uma grande profissional ou não? Tanto faz como tanto fez. Sabrina Sato quase não voltava ao ar na Record. E Patrícia Poeta vai fazer o quê? Será a nova Hebe Camargo para a Record? Curte, comenta, compartilha, deixa seu recado, se inscreve no canal. Bloco Social.